Meu nome é Pedro Martins e você não é inscrito no canal, se inscreve no canal, deixa o like, compartilha com os amiguinhos, com a vovó e com o vovô. Estamos aqui em Cortegaça, acabamos de chegar aqui e finalmente onda boa pra você, né, brother? Finalmente. Depois de uns 4, 5, 6, 7 dias caçando ondas, hoje o dia vai ser bom, o dia todo, pela previsão. Então é isso, vamos entrar no mar, não vai dar pra filmar, porque vai todo mundo entrar no mar. Diego, as pranchinhas, Connie também vai entrar no mar. E é isso, a gente se vê mais tarde, bora surfar! Depois de 3 horas no mar, 3 horas e meia, olha os malucos como estão. Fazendo piquenique no carro. Mortão de fome, e aí, mano? Hoje foi bom, pelo menos? Foi? Vamos comer primeiro, então, e logo vamos pegar o depoimento do Diego aqui. Ver se o negócio foi bom hoje ou não. O negócio foi bom hoje, Connie? É isso. Vamos comer, repor as energias e esperar as ondas e cair no mar de novo. É isso. Falou! Só tem uma coisa de ver. É dizer, a vida não tá fácil pra ninguém. Bateu ali no poste. Vai ser guinchado agora. Sei, mas a vida não tá fácil. Não tá fácil. Pra ninguém. Pra ninguém. A vida não tá fácil pra ninguém. Chegamos aqui no Pico 9, um pico muito louco, um secret spot aqui, um lugar secreto. Isso
surfistas aqui. E pela primeira vez eu não consegui cair na água pelo segundo dia seguido. E é isso. Tá animado, bro? Manda pegada, né, mano? Só de hoje. Primeiro dia que a gente vai conseguir cair pela segunda vez seguida na água. Então bora lá, não vamos perder tempo não. Partiu? Brau! Muito louco. Peguei as ondas da vida. Espero que a Fone tenha filmado com o celular uma onda que eu peguei, que eu acho que é a melhor onda que eu peguei até hoje. E é isso. Beijo e até mais. 1 km/h, vamos comer no carro, vamos entrar aí em Matosinhos. É ou não é? É, ué. Terceiro tempo. Com Milton Neves. Let's go.